Fala, piazada, vamos abastecer aí. Vou abastecer os isqueiros Zippo pra mandar pra galera aí. Aí quem tá na dúvida como que faz, já aproveita aí pra aprender. Quando você compra, ele vem seco, não acende, viu? Comprei de revólver, que o pessoal tá pedindo bastante, né? Comprei do cano longo e do cano curto, pra vocês escolherem lá. Aí tô mandando uns livros também, né? Quem quer gravar nome, essas coisas aí, cromado. Atrás vem o desenho do tambor do revólver, né? Aqui o bicho. O que você vai fazer para abastecer? Essa parte aqui ela é removível, ó. Vocês puxam, ela vai sair. Entendeu? Vai ter o parafusinho e no meio vai ter um buraquinho aqui no meio do algodão aqui da. Vai pegar o fluido. Esse fluido aqui eu compro especial para esqui. Agora eu não sei se querosene ou alguma outra coisa funciona, né? Não pesquisei sobre isso ainda. Mas aconselho vocês usar um negócio próprio aqui. Você vai pegar, você vai encharcar essa parte de dentro aqui. Encharcar entre aspas, né? Dar umas... Eu costumo dar 3 borrifadas aqui. 3 apertadas no frasquinho. Segura um pouco de ponta cabeça. Se você colocar demais, né? Ele vai encharcar seu bolso. Na hora que você colocar na... Sair pra algum lugar e colocar no bolso, ó. Já acendeu, tá vendo? Então 3 borrifadinhas é o suficiente. E já era, tá carregado, funcionando. Maravilha. Falou, galera.